vai dar sinal? Será que ele dá sinal? Acho que tem que falar mesmo, de uma hora ele apaga, ele não, faz... Não, mas se eu deixar a vela no chão, tá ligado? Uma hora ele apaga. Não, tem que ser na sua mão. Porra, mano. Thomas, dê um sinal na vela. Dá aí o rapaz, pega a câmera. Thomas, se você aparecer, eu termino o final das minhas séries, mano. Fecha a porta. Como assim, velho? Vai ter que terminar a série, Heitor, se fudeu. Caralho, como assim? O cara é mó fã de Digimon, véi. Eita! Ele sabia que era mentira, gente. Ele sabia que eu não ia terminar, véi. Ele sabia que eu não ia terminar, véi. Ele ficou puto porque era bait. Ele ficou puto porque era bait.